Buenos. Buenos, buenos. E aí, pessoal? Como tá essa nação? A Roberta ganhou um chá de yoga. Então ele tem umas coisas de ayurvédica. Tem pimenta nesse chá. Você já viu ter pimenta no chá? Se eu tiver que sair daqui, vocês achavam que eu saí pra fazer cocô, porque isso tá muito errado. Mas a gente é corajoso. É, Amélia, pimenta no chá dos outros é refresco, né? É bom no chá. Tô só vendo. Amélie, presta atenção na aula. No café eu não vi, eu já vi no chocolate. Ai. Então, bom dia, pessoal. Bom dia, bom dia, bom dia. Vamos conversar, vamos começar nossas ideias aqui. Ai, tá na hora da gente descobrir. Hoje é o dia 50, aliás, menos, ou seja, hoje é 1º de novembro? Primeiro, né? É, hoje é 1º de novembro. 2020. Amanhã faz 2 anos que minha mãe foi operada do câncer e curada. Graças a Deus. João Manzano, Carla Delácio, Márcio Delácio. Então, pessoas muito importantes para a nossa vida aí. Aí eu sou muito grato. Muito mesmo. Temos que comemorar amanhã. Bom, o que eu estava falando mesmo? Então, 51 dias para o dia 22 de dezembro. A gente combinou, não combinou? Então vamos falar de coisas para a gente melhorar o físico nesses 51 dias. Porque parece que não, mas dá tempo de muita coisa. Vocês lembram que a gente combinou com a Priscila lá para metade do ano que a gente ia fazer aquelas 3 semanas sem beber cerveja, né? Ou sem tomar álcool. Muita gente passou essas 3 semanas sem consumir álcool. Cara, eu vi umas fotos maneiras na internet. A própria Priscila postou o físico dela antes e depois. E vamos. E, meu, foi um baita resultado legal, né? 51 dias parece. Você fala, ah, mas são nem 2 meses. Cara, acerta a dieta 51 dias pra você ver. Tá? Então, daqui até lá, todas as lives eu vou responder dúvidas para vocês de coisas relacionadas ao que a gente precisa secar em 51 dias. Claro que cada dia a gente tem um dia a menos. Então, algumas providências óbvias eu já falo com vocês. 51 dias, cara, se você tirar o açúcar esses 51 dias, tu não vai morrer, né? Se você tirar o álcool nesses 51 dias, tu não vai morrer também, tá? Única coisa é que é uma época difícil, porque nossa, fiquei curioso aqui.
Enfim. A única coisa é que a gente está numa época onde tem muito evento social, né? E ter muito evento social vai complicar a tua vida, porque necessariamente pode não ser que tenha açúcar, mas vai ter álcool, né? Vai ter um álcoolzinho, né? Não vai ter um álcoolzinho? Vai ter um álcoolzinho, tá? Então não tome álcoolzinho, né? Fique aí 51 dias sem tomar álcoolzinho, tá bom? Isso já vai dar um efeito bacana. E agora vamos adiante para ver o que vocês vão perguntar hoje. Uma Michelle seguindo a dieta do Dr. Gustavo Carvalho, de Brasília, que eu indiquei. Ah, muito legal, Michelle. Ele é um cara sensacional, né? Certeza. Certeza que você vai gostar muito. Deixa eu só ver o que que vocês têm. Ups. É a Edin, usar cocaína como pré-treino, dá bom? Não, dá ruim. Né? Se você tiver um coração meio ruim, você vai infartar, o que não vai te permitir treinar. Se você tiver um coração bom, mas uma cabeça de jacu, você vai ficar. E você não vai treinar também, né? Então, não é uma opção. Se você tiver um coração bom e uma cabeça boa, você não vai cheirar cocaína, né, Jim? E, assim, aonde você tirou isso, filho? Vocês podem achar curioso, mas teve uma época, nos anos 80, que... Foda falar isso. Algumas competições, algumas pessoas usaram cocaína para tirar fome, tá? Bom, o que que elas ganharam com isso? Ganharam um vício lazarento. Algumas não sobreviveram muito tempo depois disso e outras não estão vivas hoje, tá? Não recomendo. Hélio Bessa, por que fazer cardio todo dia? Porque cardio, Hélio, ele é fundamental para a gente tratar a nossa capacidade metabólica. É o quanto de energia você consegue entregar para o seu músculo, tá? Ele faz estímulo mitocondrial, ele faz com que você melhore o que é a sua capacidade de utilizar energia. E muitas vezes você até tem força, por exemplo, para treinar. Mas sabe aquilo que você morre no gás? Jiu-jitsu é muito comum isso. O cara é bom tecnicamente, tem força, tem velocidade, mas morre no gás. Não aguenta 3 minutos de rola, que dirá 5, que dirá 7. Ai, meu Deus. Então, para você treinar musculação, você também precisa de um gás, né? Você também precisa ter capacidade ventilatória para você conseguir entregar energia para o teu corpo e conseguir fazer as coisas, tá? E outra coisa, esse cardio de baixa intensidade, ele melhora a função cardíaca. Então, para a gente é muito importante para você permanecer bem, para você permanecer vivo, né? Douglas, então eu tenho 14 anos e já posso usar trenbolona? De acordo com algumas pessoas na internet, pode, mas se eu fosse você, não iria por esse caminho. Até porque não é a idade, né? É o físico. Se você for um grilo que usa trembolona, você vai continuar sendo um grilo que usa trembolona. Você vai ser um grilo brabinho. Aí você vai ficar fazendo hatezinho na internet. Óbvio, né? Ou vai tomar um croque quando chegar na academia e encher o saco de alguém que não tem muita paciência para isso. Alessandros, maconheiro, hein? Usar maconha como pré-treino é ruim, tio? Usar maconha é ruim, né, Ale? Vamos começar daí.
Como pré-treino, vamos pensar. Você está usando uma coisa que rebaixa o que é a sua capacidade de reflexo, né? Diminui a sua disposição, te deixa numa sensação de torpor e te dá fome. Você vai fazer isso antes de treinar? Eu realmente espero que essa pergunta tenha sido brincadeira. Eu realmente espero que você não use maconha, Ale. Não tem muita coisa muito boa para te dizer de gente que usa maconha, tá? Ah, mas fulano, Beltrano, tá pegando um caso em 1 milhão, né? É a mesma coisa falar, ah, mas o Einstein tomava chá de pimenta Ayurveda. Cara, o Einstein, né? Eu tô aqui, já tô sentindo minha barriga mexer. Vamos ver. YouTubes. Geocard Games. Tenho gota e quero crescer. O que faço? Bom, se você tem gota, a primeira coisa a gente tem que você tem que fazer uma dieta para infelizmente baixar o que é a quantidade de proteína. Não tem muito jeito, né? Segundo, você tem que melhorar a tua condição metabólica. Por quê? Hiperuricemia, né? Que é uma coisa que você vai achar no paciente gotoso, né, um ácido úrico acima de 7, ela é um sinal também de baixa capacidade metabólica. Então, uma das coisas que você precisa fazer é ter um treino mais metabólico. Se você não tiver esse treino mais metabólico, vai ser difícil você conseguir vencer essa primeira etapa. Agora, uma coisa que é certa, líquida e certa, você vai ter que fazer uma dieta bem apertada, meu. Senão, não vai conseguir sair dessa gota. Café Pivotril. Tô com Nutri Personal há 6 meses sem álcool e o resultado tá mais baixo que cu de cobra. Café. Precisa ver se você está conseguindo fazer o que os caras te recomendam. Agora, dependendo do tempo que você começou a treinar, você está ganhando aptidão física para conseguir treinar. Essa que é a questão, tá? Então, esse tempo é um tempo difícil da gente estabelecer. Tem que ver o quanto que você tem que ver de resultado, o que que você tem que olhar? Você tem que olhar a tua capacidade de aumento de carga, o quanto você aumentou de repetição, quanto você aumentou de força, o tempo que você demora para treinar, ele tem que ter caído, mostrando que você melhorou a densidade do seu treino. Então isso é importante. Vitor Brito. Pronto, Vitor, fica tranquilo. Possível lesão no menisco medial. Faz exercício e músculo ter maior foco para fortalecer. Vitor, depende do que é esse tipo de lesão. Se for uma lesão em alça de balde, você tem que necessariamente treinar. Se for uma lesão radial, é menos complicado, né? Mas aí você tem que treinar o que é que você tem de mais fraco, tá? Então, não existe uma coisa, um protocolo de fortalecimento para lesão de menisco. Ah, tem que ver o que que você tem fraco e trabalhar em cima disso. E provavelmente, né, a gente tem que lembrar que lesão de menisco tem muita relação com trauma agudo, né? Determinados movimentos que você faz com o joelho, pum, ele belisca o menisco e corta ele, né? Má Ferreiro, fui fazer agachamento, estou sentindo demais a patela do joelho incomodar. Então, provavelmente seu agachamento, você jogou o joelho lá na frente, né, Má? Tem que acertar seu agachamento, né? Tem uma série de profissionais de educação física que eles se especializam em determinadas áreas de trabalho, né? Exercício resistido é uma delas.
E dentro do exercício resistido, eles têm predileções de exercícios. Se eu pegar, por exemplo, o Ziad, tá? Ziad Murad. Se você for treinar com ele, capaz ele te dar um treino que tem 20 séries de agachamento. Sabe o que vai acontecer? Você vai ter a sensação que foi a primeira vez que você treinou perna direita na vida. Mas por quê? Ele é excepcional nisso. Tá? E uma das coisas que ele mais sabe bem fazer é posicionamento do agachamento para diminuir dor. Ele ficou tão bom nisso que ele começou a estudar biomecânica de pisada e hoje ele faz estudo de pressão de pisada e ele elabora uma palmilha, né? Claro, tudo computador, né? Para acertar esse ajuste. E a palmilha, ela é impressa, para você ter uma ideia. Para você melhorar também quando você não estiver treinando, né? Então tem muito disso. Agora, você está incomodando seu joelho e principalmente a patela, provavelmente você sobrecarregou aí a cartilagem, tem que dar uma esfriada no processo. O que é bom para esfriar o processo? Gelo, literalmente, né? Você vai fazer 3 a 4 vezes por dia, sessão de 20 minutos. Só que aí a cada 5 minutos que você deixa o gelo em cima do joelho, tem que tirar um minutinho, tá? Isso deve dar conta em uns 2, 3 dias de diminuir esse incômodo. Vanessa Rocha, se eu trocar anticoncepcional por DIU, consigo desinchar? Depende. Se for um DIU, por exemplo, se for um Mirena, né, não. Porque o progestágeno que ele tem lá, ele é um derivado de nandrolona. Ele tem uma similaridade com nandrolona e você vai reter líquido do mesmo jeito. Se você usar um DIU de cobre ou um DIU de prata, aí sim, você não vai ter efeito do hormônio. E se um dos efeitos de hormônio que você tem é reter líquido, com certeza você vai melhorar. Ângelo Tacílio, 35 anos, 88 quilos, pressão alta, posso tomar whey? Pode. Malho à noite, 4 dias por semana. Então você vai começar a treinar à noite, Ângelo. Malhar é uma coisa que não dá certo. Creatina? Para todo mundo, né? Creatina forever. Roger Andriata, bom dia. Suzy Lima, sobre hormônio da adolescência. Não deve usar, né, Suzy? Você tem alguma dúvida sobre isso? Está na fase mais delicada da formação da pessoa. Você vai usar um hormônio? Você está falando de uma fase onde o hormônio está fazendo crescimento e desenvolvimento. Aí você vai criar um pico e um vale, né? Ou então você vai tirar a função fisiológica disso. Eu não sei que dúvida que você pode ter em relação a isso. Agora, uma coisa é o seguinte. Existem doenças que determinam o tratamento com hormônio. Então, veja lá, uma coisa é hormônio na adolescência com objetivo estético, então, menina usando implante chip de beleza, e cara, eu atendi uma menina de 15 anos que estava usando um chip de beleza. É complicado, viu? Complicado. Então, nesse sentido, não, tá? Agora, quando você tem uma doença endocrinológica e precisa tratar, e não tem dúvida, tem que tratar. Dart Vinus, tem problema de eu treinar peito só em máquina? Dart, vou te recomendar, nunca perca a conexão com o peso, tá? Porque quando você usa peso livre, você usa um atributo que a máquina não te dá, que é controle. Você tem que ativamente controlar aquele peso. Isso significa recrutamento muscular. Vamos supor, a diferença, por exemplo, do supino reto que você faz livre para o supino reto que você faz num Smith, por exemplo. A diferença é que no Smith você diminui a ação do deltoide medial ou deltoide intermédio. E claro, quando você faz isso, o que acontece é que
esse trabalho em conjunto que favorece o desenvolvimento da cadeia inteira, ele não é realizado. Pensa o seguinte, vou fazer uma comparação mais simples, tá? Você tem um time de futebol e você treina todos os jogadores em separado. Ao mesmo tempo, você tem os treinos, que são os treinos de jogo, né, em conjunto. Você acha que dá para você ter um bom time de futebol que joga muito bem se você só treinar com os caras em separado, não treinar eles jogando o grupo, né? O time jogando junto? É mais ou menos a mesma coisa quando a gente está falando de exercício. Por isso que eu te falo, seria muito legal que você considerasse colocar pelo menos um exercício livre. Para não perder essa conexão. João Vitor Reichardt. 2 meses de cardio leve com você. Parece que eu tô na menopausa de tanto calor que ando sentindo. Muito bom, João. Isso daí chama termogênese adaptativa, né? Você tá melhorando sua função metabólica. Muito bom. Roger Andreata. Meu filho de 14 anos faz musculação 2 a 3 vezes por semana há 1 ano. A pediatra disse que a hipertrofia pode atrapalhar no crescimento. Não, isso não é verdade. E ainda pode gerar inflamação na articulação. Também não é verdade. Agora, Roger, tem que ver se ele está treinando sozinho ou se está treinando com um professor, né? Com 14 anos ele tem que ter um professor, tem que ter alguém que guie ele naquela situação para não deixar justamente ele se machucar, o que todo mundo se machuca na musculação. Quando começa a treinar o ego, ou seja, começa a socar carga pra caramba, ou quando faz exercício errado. Né? Musculação é ultra segura, você só se machuca quando você excede no peso ou se você não tem uma movimentação adequada. De resto, meu, tranquilo. É exatamente o contrário. Musculação, ela melhora o crescimento. Felipe Uchioja, 33 anos, 2 exames de teste, 240 nanogramas e 290. Fazer um tratamento com 12,5 de Indux, como seria? 1 mês é pouco, Felipe. Normalmente, tratamento... Cara, é assim, não dá pra te falar isso, porque eu não vou te recomendar uma coisa pela internet, né? Acho que você pode imaginar isso, né? Porque eu não conheço o resto do seu caso. Segundo, porque o Indux é clomifeno. E um dos efeitos colaterais do clomifeno é trombose. Então, se eu vou te dar uma droga que provoca trombose, eu vou tomar cuidado para que esse efeito, esse possível efeito colateral, seja minimizado, tá? Então, não faça as coisas na orelhada. E claro, eu vou te avisar dessa situação e vou te deixar preparado. Se você sentir isso, faça sentir aquilo, faça aquilo, tá? Mas olha só, tá realmente muito baixo seu nível de testosterona. Eu tô olhando aqui sua foto, você não me parece gordinho, então não me parece ser uma deficiência de testosterona causada por síndrome metabólica, porque se fosse, cara, não adianta ficar tomando clomifeno, você tem que fazer um tratamento para você emagrecer e perder gordura e tratar a sua síndrome metabólica, porque senão sua testosterona sobe e cai. E é um tratamento que demora de 4 a 6 meses, meu, para funcionar mesmo, 4 a 6 meses, ou seja, você tira a medicação e continua com a sua testosterona no nível fisiológico. Vamos andar de skate. Pretendo treinar perna mais leve para conseguir andar de skate. O que você acha a respeito? Eu acho que não faz o menor sentido. Por que que treinar perna atrapalharia você andar de skate, Renan? Você acha que você vai ganhar perna a ponto de não conseguir ficar em cima da tabuinha? Cara, quem dera, né? Deus abençoe, né? Mas isso não é verdade. Agora, se você vai treinar leve, não treina. Não tem o menor sentido, né? Até porque você vai precisar de força de perna para você se manter equilibrado em cima da tabuinha. Não, não.
Daniel Draga. Tentei pela terceira vez treinar de manhã. 6 horas de sono, uma xícara de café e jejum. Não sei se é o sono, café ou jejum, mas pela terceira vez passei mal. Daniel, provavelmente é o jejum, né? Precisa ver primeiro o que você comeu na noite anterior. Segundo, 6 horas de sono para treinar de manhã, cara. Você vai passar mal, tá? Você tem que ter pelo menos 7 horas. Ah, mas uma hora a mais? É, uma hora a mais te dá uma noite de sono a mais por semana. Para pensar. E outra coisa é o café. Se ele passa do ponto em relação ao que é estimulação, Faniel, o que acontece é que você fica ansioso, você não vai ficar legal durante o treino. Então eu acho que precisa se organizar melhor. Primeiro, você tem que ter uma alimentação à noite antes de dormir que te prepare para o exercício, que tenha carboidrato. Segundo, você tem que dormir 7 horas para treinar legal. Uma coisa importante que o Eduardo Alves lembrou, sono é cumulativo, tá? Há quanto tempo você estava dormindo 6 horas? Porque se você estava dormindo 6 horas 2, 3 dias antes de você ir treinar, significa que você não estava devendo 1 hora de sono, significa que você estava devendo 2, 3. Então tem isso também, né? Precisa corrigir tudo isso, Daniel. Davi Almeida Bueno. Oi, Musa, ontem quebrei o braço. Eu posso continuar na academia? Espera uma semana, pelo menos, Davi. Aí você treina o outro lado, tá? Você faz treino unilateral. Mas pelo menos uma semana. Para passar a fase inflamatória inicial, tá? Evita tomar anti-inflamatório, porque o anti-inflamatório ele atrasa a cicatrização. Viviane Santos, positivo para Covid, 10 dias afastada. Como não perder meus resultados nesses dias em casa? Sigo dieta, preciso terminar em casa nesse tempo. Viviane, infelizmente não dá. Você vai perder resultado porque Covid é uma doença inflamatória, coração. Tá? Então você não pode ficar estressado em relação a isso. Porque senão você não vai ficar bem, você não vai... como é que fala? Você vai ficar ansiosa para resolver uma coisa que não tem como resolver. Então, o que você tem que se concentrar? Você tem que se concentrar em melhorar. Melhorar, você não gasta energia, você se recupera. Então, é um período que você tem que se recuperar. Quando você estiver sem sintoma, aí você volta a treinar. Baixinho, levinho, e vai progredindo conforme você conseguir, tá bom? Faniel Draga, sintoma era suor frio, enjoo, tontura, sensação febril, coração acelerado. Então, era o café que você exagerou. Com certeza você exagerou no café, Faniel. E quando você fica sem dormir e toma café, você piora isso daí. Fernanda Mendes, líquido lipedema é uma condição progressiva. Significa que a gordura depositada em culote, interno de perna e coxa não serão metabolizadas, com treino, dieta e hormônios regulados. Já guardo vaga com o Gustavo Carvalho. Muito bom, Fernanda. Então, lipedema é uma coisa muito difícil de tratar. Agora, você precisa ter um diagnóstico preciso de lipedema. Tem muita gente que está só fora do peso, que não tem lipedema e que, né, tem... acha que tem lipedema, né? Tem gente que não está fora do peso que acha que tem lipedema. Isso é muito difícil. Lipedema, pessoal, é quando acumula grandes quantidades de gordura, principalmente no membro inferior, na região de transição do quadril para a coxa. Tá? Em geral, isso é acompanhado de uma gordura e de uma pele que tem uma textura toda irregular. Você vê uma série de irregularidades na superfície da pele, né, que chegam a deformar o que é o membro. Isso normalmente está associado com ganho de peso. Né, e tem algumas coisas que pioram lipedema. Então, hormônio piora lipedema, tá? Alguns tipos de diurético, não todos, alguns tipos de diurético, né, eles pioram lipedema. E geralmente é o casamento entre aumento de gordura e inflamação, tá? E, claro, alguns tipos de alteração hormonal.
Mas tem que tomar cuidado com isso, Fernanda. Você tem mesmo lipedema? Que hoje qualquer mulher com alteração de superfície de pele, ela já fala que é lipedema. E não é, tá? Davi Barbosa. Há 2 anos tomei um chute da mulher. Desde então, não a vejo. Dia 15, vamos ser padrinhos juntos de um casamento. E adivinha? Tô no shape. Hora de fazer ela se arrepender? Eu era gordinho na época. Ah, não, Davi, hora de você seguir sua vida, cara. Faz 2 anos que você tomou um pé na bunda. Você tinha que ter usado esse pé na bunda pra andar pra frente. Você tinha que ter usado esse pé na bunda pra conhecer uma pessoa legal, pra tratar ela bem, não cometer os erros que você cometeu com essa mulher. Porque quando dois brigam, é porque os dois cometeram um erro. E esses erros, eles são inconciliáveis. Quando uma pessoa erra e a outra não, geralmente existe perdão. Quando uma pessoa acerta muito e a outra não, geralmente existe aprendizado. Mas quando você leva um pé na bunda, é que os dois erraram. Só que só um dos dois teve coragem de tomar atitude. Então, meu irmão, o que que você tem que pensar? Eu, por exemplo, cara, eu estaria em outra vida, com certeza, né? Porque tempo é precioso, você não tem tempo a perder. Mas uma coisa eu te digo: tanto você ir quanto você não ir estão justificados. Agora, se você for, não vai com essa cabeça não, Davi. Isso daí é falta de dignidade, cara. Pra gente ser homem mesmo, a gente tem que ter dignidade. Então chega lá, cumprimenta com a educação, estende a mão. Não dá beijo, não. Estende a mão. Tudo bem com você? Muito bom te ver. Que bom, você tá bem, passando bem, legal. Vai lá, faz seu papel de padrinho, fica no altar, dá parabéns pros noivos, dá o seu presente pros noivos. E aí, como você não tem intimidade com a pessoa, também não vai ficar esticando o chiclete, né? Terminou o casamento, você cumprimenta os noivos, cumprimenta a pessoa e fala: olha, muito bom te ver bem, espero que esteja tudo bem, até logo. Puxa, acabou. Então, você vai descontar o quê? Não existe isso, não existe revanche, cara. O pé na bunda já foi dado. Esse pé nunca vai sair da sua bunda. Você sempre vai lembrar dele. Agora, você pode usar ele para frente, você pode usar ele de ir para trás, né? Se você usar para ir para frente, você vai fazer isso que eu te falei. Você vai seguir com a tua vida. E, cara, assim, muita gente fala: ah, porque eu era gordinho, agora eu sou top. Meu, a gente tem que olhar às vezes o padrão de beleza e entender que nem sempre as pessoas estão olhando para isso, né? Vou te falar hoje, né? Eu tô fazendo desde que eu terminei minha última cirurgia, eu passei por uma série de situações muito complicadas, principalmente relacionadas ao que é a minha rotina, com muita demanda. E tem sido assim desde então. Pega, por exemplo, semana retrasada, eu estava com a Nath da Rigo, que convidou eu e a Roberta para fazer um seminário em Caxias do Sul. Semana passada, eu estava em Marília, fui de carro para Marília e voltei, né, esse final de semana agora, e a Roberta foi para Goiânia. Amanhã a gente viaja para os Estados Unidos, que eu tenho uma aula para dar em Orlando, no Congresso Mundial de Cirurgia Robótica. Na outro final de semana, a gente viaja para outro lugar. Então, assim, minha vida virou um inferno. E o físico que eu tô, por exemplo, eu tô achando que eu tô gordinho. Eu tô com bochechinha, né? Agora, eu não fico falando isso porque, por exemplo, a pessoa que também tá se sentindo gordinha e tá mais gordinha que eu, ela vai falar assim: porra, cara, você tá gordinho? Vai se lascar. Então, eu entendo que existe muito uma questão de referência, né? E eu tenho certeza, Davi, que se você tivesse gordinho, mas que se você tivesse se entendido com a tua mulher, ela não ia estar nem aí pra você estar gordinho ou não, cara. Olha quanta mulher, meu, super produzida, é casada com os caras gordinhos. Olha quanto cara, super bem apessoado, super bem cuidado, ele é casado com mulher gordinha. Então, sabe, não entra nessa pira, cara. Aquilo vai te fazer mal.
Sabe por quê? Porque você está se achando no shape hoje. Daqui 6 meses você vai achar que não é suficiente. Aí você vai achar que hoje você está gordinho. E assim você vai viver sua vida se preocupando com o quê? Se preocupando com o que as pessoas pensam de você e de devolver as agressões sofridas. Cara, quando você vive pensando em devolver a agressão sofrida, quer dizer que você não superou aquilo, quer dizer que você sente aquela agressão todo dia. Por isso que é o que te falei, meu. Esquece isso, velho. Arruma sua vida. Você tá no shape? Vai lá no casamento, se você quiser ir. Aperta a mão da sua ex-mulher, né? Faz a sua... O seu... Como é que é? A sua obrigação social ali. E, meu, se retira e segue andando, cara. Isso é você crescer. Eu acho que é a melhor resposta que você pode dar. Se ela gostar de você, ela vai te admirar por isso. Se ela continuar não gostando de você, não faz diferença na sua vida, porque ela já não é sua mulher. Então, lida das coisas do ponto de vista prático, parceiro. Gasta estresse com isso não, Davi. Vamos treinar, velho. Vamos. Então não vai nesse casamento e vai treinar e fala, porra, era treino de perna, não deu. Não se estresse, cara. A vida é curta demais pra você viver se estressando. Resolva o problema na hora. Se você não resolveu, agora esquece. Marissa, creatina ajuda mesmo no processo de emagrecimento? Marissa, creatina ela tem algumas ações em melhorar a captação periférica de glicose. Mas falar que isso ajuda no emagrecimento depende da sua dieta, coração. Fernando Costa, minha rotina é 8 horas até as 23h30, fora de casa, segunda a sexta. Dá pra ir às 6 na academia, mas perco o sono ideal de 7 horas. O que fazer? 5x2 é bom? Fernando, o que eu te aconselho é, você aguenta isso 2 dias, tá? Então treina terça, quinta, sábado e domingo. É assim que eu resolveria esse problema. Ismael, sou doente renal crônico dialítico e faço musculação. Tenho passe livre para creatina, whey, etc. Gostaria de saber se sobre os anabolizantes para essa categoria, como decadrabolim, testosterona, etc., há contraindicações? Tem sim, Ismael. Tem indicações e tem contraindicações, né? O fato de você ser dialítico, você tem uma tendência em perder massa muscular muito forte. Então, existe indicação para uma série de anabolizantes se você tiver numa situação de consumo aumentado. Se você estiver bem, se sua parte hormonal estiver bem, né, aí é questionável. Mas se você estiver numa fase de espoliação, que a gente chama, aí a gente tem que ter esse ajuste. André Nilchu. Bom dia. Rodrigo Fão também errou. Giodai não é inimigo dos Flashman, é inimigo dos Changeman. Exatamente. André, que eu lembro, o Giodai, ele aparecia e aumentava o monstro, e os Changeman iam lá e virava aquele monstro grande e quebrava o pau. Felipe Uchiorra, já fiz uso de Lipo 6 Blacks e 1 mL na dose padrão. Dava um sono mortal. Qual a explicação? Hipoglicemia de rebote? Como controlar? Não, efeito paradoxal. Você pode ter isso, algumas pessoas têm isso quando tomam estimulantes, algumas pessoas têm isso quando elas tomam até anfetamina. O cara toma e dá sono. Amanda Mendes, tive acne, muitas, no rosto todo. Fiz exames hormonais, os androgênicos não deram alterações, somente cortisol ficou no limite superior. A médica recomendou o uso de espironolactona. Faz sentido usar esse medicamento nesse caso? Amanda, lembra que o cortisol, ele também atinge receptor androgênico. Tá? E o problema do cortisol é o quê? Ele aumenta a resistência periférica à insulina. Quando você aumenta a resistência periférica à insulina, você, por conta desse excesso de insulina, você começa a ativar a glândula sebácea e ela começa a produzir mais óleo, o que favorece você ter acne. Eu não acho que a espironolactona seja a melhor medicação nesse caso. Se o caso de você ter acne é um hipercortisolinismo subclínico, é uma coisa que tem que avaliar, né? Eu não acho que ele é bem tratado quando você usa um diurético que é inibidor de receptor androgênico. Tá?
Paulo Gabriel, 27 anos, 1,79m, 117kg, 34% de BF. Voltei aos treinos 2 meses, dieta e personal, mas só consigo treinar 3 vezes por semana. Próxima avaliação em 60 dias. Alguma dica para potencializar seus resultados? Treine mais dias por semana, Paulo. Se vire e dá seus pulos. Você está treinando 3 e descansando 4. Cara, não dá, né? Gabriel Ribeiro, tenho fenilcetonúrico. Olha, cara, que interessante. Você não pode tomar Coca Zero. 1,71m, 86kg. Perdi 32. Como ganhar massa estando em dieta restrita de proteína? Gabriel, são essas questões que... Perdão. Que você precisa de um nutricionista, cara. Você precisa de um nutricionista para te organizar a vida. Nossa senhora, eu tomei o chá da yoga aqui e me deu sono. Tô relaxado. O que você vai tirar nesse chá? Eu, hein? Vou dar isso pra Roberta, não. Ó, tomei o chá, me deu sono, tô com fome, tô dando risada. Parceiro, que porra você tinha nesse chá? Não. Daqui a pouco eu vou escutar uma música do Titi Chong aqui. Eu, hein? Esses caras da yoga são malandro, mano. Malandro. Ayurveda. Tudo danadinho. Vou passar a receita desse chá pra vocês. Olha lá a pimenta. Eu falei, pronto. Vou soltar um pum quente. Que nada. Tô aqui com a cara vermelha e dando risada. Cara. A gente confia nas coisas, né? William Marcelino. Durmo 4 horas por noite. Treine como regrado. Dá pra repor o sono durante o dia? Não. Acordo 5, treino 7. Trabalho pós-estudo até as 23. Alguma outra dica? William, se você repor durante o dia, você vai fazer uma coisa que a gente chama de fracionamento de sono, cara. Isso daí faz você sobreviver, mas desempenho, negativo. Daniel Pereira, tenho neurofibromatose. Você acha que isso atrapalha no ganho de massa? Tenho escoliose e lordose, que é o que é esperado. Conhece algum especialista de neurofibromatose para indicar também? Depende do que você quer tratar, né, Daniel? Então, assim, escoliose e lordose por conta da neurofibromatose, normalmente é uma razão neurológica e muscular, tá? Então, treinar para você não é uma opção, é uma obrigação, né? O que você quer tratar da neurofibromatose? Eu te indico passar com um cara de coluna bom, para ele observar, ver como é que tá a tua coluna, né? E também conversar com um profissional de educação física para acertar seu treino, para você não ter determinadas deformidades, tá? Ada Magalhães. Perdi 41 quilos com dieta, treino e jejum. Como diferenciar pele, caso cirúrgico ou gordura restante que só a dieta e o treino resolve? Ada, isso a gente precisa de uma avaliação, não tem uma regra para isso, tá? Mas assim, geralmente quando você tem excesso de pele, você tem gordura debaixo dessa pele. Então, se você tem aquelas dobras de pele grande, são excesso de pele. Nem sempre isso volta. E aí você precisa recorrer à cirurgia plástica para fazer esse ajuste, né? Nuno Couto, bom dia. Canal Saque de Esquina, bom dia. Fernanda Mendes. Diagnóstico este ano. Meu lipedema é grau 3, estágio 1. Sou magra em cima. Tudo bem. Cuido bem. Treino dieta. Já fiz lipo há 6 anos, mas a gordura em membros inferiores não melhora. Fernandinha, é um desafio grande, mas é o que eu te falei, dá para tratar. A questão é, muitas vezes a gente não tolera o que precisa fazer para conseguir ficar tratado. Nicolas Rosário quebrou o maléolo lateral já faz uma semana. Posso comprar uma bota ortopédica para ir treinar? Já estou caminhando sem dor, só tomando paracetamol. Cara, quem que você é? O Wolverine? Pô, uma fratura de maléolo lateral é uma fratura da parte terminal da tíbia, velho. Da fíbula. Cara, não é um negócio simples. É um negócio nervoso, tá? Então, a menos que sua fíbula seja a fíbula do Wolverine, cara, eu tomaria mais cuidado, Nicolas. Até porque, o que acontece? O maléolo lateral, ele segura o tornozelo justamente como uma pinça. Ele é uma estrutura biomecânica. E boa parte do peso que você
dissipa, quando você pisa, né, ele faz a fíbula, você tem a tíbia aqui que é grandona, você tem a fíbula que é fininha. Então, você tem aqui a pinça que forma o maléolo lateral pela fíbula e o maléolo medial pela tíbia. Então, quando você anda, a tua fíbula ela faz isso aqui, ó. Ela funciona como se fosse um amortecedor. Não acho que é boa ideia, hein, Nicolas? Fica quieto com essa perna aí. RIC 25, creatina, melhor suplemento? Eu acho que sim. Éder BJJ, comprei nos Estados Unidos creatina HCL. Melhor ou pior, mesma coisa. Mesma coisa, Éder. Pedro Bonassis, perdi o controle das emoções por entender que acabaram com o meu país. É questão moral para mim. Acabei pegando ranço de alguns que gostava. Isso tem me feito mal. O que fazer para que isso não me consuma? Pedrão, então, vamos falar sobre isso, vai. A gente vai terminar o banho falando sobre contrariedade, né? Bom, em primeiro lugar, ninguém lida muito bem com contrariedade, tá? Então, a verdade é essa. Então, todo mundo fala que... Aliás, muita gente reclama, né, da dificuldade que as pessoas têm de ouvir o contraditório. Todo mundo tem isso, Pedrão. Para pensar, cara. Algumas pessoas, elas conseguem permanecer controladas. Outras pessoas, elas externam com muita facilidade. Agora, o que que eu percebo muito? Que as pessoas que mais elas reclamam que as outras pessoas não aceitam o contraditório são as que mais se contrapõem às outras, tá? Se esse não for seu caso, você tem que lembrar o seguinte, que quando você toma uma postura mais beligerante, né, você toma uma postura mais combativa a isso, você está simulando uma pessoa que reclama justamente do contraditório, mas não consegue aceitar. Eu sempre gosto de lembrar de um cara que chama Rick Hampson, ele é um neurocientista, e ele fala uma frase assim, que o ser humano, ele é o único animal na face da Terra que teme o futuro, se arrepende do passado e se culpa pelo presente. E eu acho que na nossa vida, esse peso dessa energia gasta para você ficar, sabe, mastigando as coisas que te desagradam, é muito grande, né? Quer falar de política? Bom, você tem aí quase metade do país, né? Quase metade, não é a metade. Por quê? Porque foram 124 milhões de votos num total de 154 milhões de pessoas. A gente teve 30 milhões de abstenção, né? Triste isso. Triste. Triste que as pessoas não exerceram seu direito de optar. E... algumas porque elas usaram um argumento assim, ah, mas eu não quero ter essa responsabilidade. Bom, agora você tem essa responsabilidade, né? Então, para um lado ou para o outro, você se abster, na verdade, você ter a responsabilidade pelos dois cenários, porque você se absteve, né? Se você tivesse tomado decisão, você teria a responsabilidade somente por um deles. Então, quando a gente fala de política, que eu acho importante a gente entender. Ó, a Camila Leão é mesária. Eu também sou mesário, mas eu nunca fui chamado. Concordo com o Thiago, não escolher é a pior escolha. Então, assim, eu não votei e hoje não tenho essas responsabilidades. Lógico que tem, Lander. É óbvio que você tem essa responsabilidade. É a mesma coisa se você chegar num lanchonete, pedir um sanduíche, os caras te entregar qualquer um e você reclamar, né? É óbvio que você tem. Você deixou de tomar uma decisão. Cara, pensa o seguinte. Eu tô no hospital e eu tô atendendo lá trauma. Aí você chega com um ente querido seu que sofreu um acidente e tá à beira da morte.
Aí eu paro e olho e falo assim: ah, mas eu não vou fazer nada porque ele vai morrer mesmo. Sabe? O que você espera de mim? Sabendo que esse teu ente querido realmente ia morrer, o que você espera de mim? Você espera que eu faça o quê? Que eu deixe de qualquer jeito? Cara, eu não sou desse tipo de médico. Eu vou fazer o que eu puder. Eu vou continuar brigando. Porque eu não fiz medicina pra, sei lá, não enfrentar o que são os problemas. Eu fiz medicina pra enfrentar o que são os problemas. Então você não é cidadão porque você não enfrenta as suas escolhas. Você é cidadão porque você enfrenta as suas escolhas, né? E eu fiquei surpreso de político que pediu voto mandar as pessoas não votarem. Sabe, é uma manobra estratégica muito simplória essa, né? E que muita gente vai tentar esconder com gritaria. É simples. Fazem vídeo, YouTube, nananá. Cara, gritaria não melhora o teu argumento. Gritaria só mostra quem você é. Então não adianta querer me enganar, cara. São coisas muito, muito claras e muito objetivas. Mas Pedro, sei que você tá chateado. Agora pensa assim, cara. Todo mundo que votou no Lula passou 4 anos, né, tolerando o governo Bolsonaro. A verdade é essa. As pessoas não gostavam do Bolsonaro e tiveram que ver ele lá na presidência. Se agora for nossa vez, né, de quem votou no Bolsonaro tolerar o Lula, faz parte do jogo democrático. É claro que algumas coisas causam muita apreensão, né? Então você vai ver, por exemplo, o quadro de ministros do Lula, cara, para mim é assustador. É assustador. Você tem 2 caras técnicos no quadro inteiro. 2. O resto é tudo político. Então esquece engenheiro na infraestrutura, esquece médico no Ministério da Saúde, né? Esquece. Né? Não é isso que vai acontecer. Ah, mas o Padilha e o Davi Uip são os cotados para o Ministério da Saúde. Cara, o Alexandre Padilha é o cara que fez mais médicos, velho. E sabe, eu vi com surpresa nenhum médico comentar o que foi a frase do Lula falando que ele só seria, que as pessoas só foram atendidas com dignidade por médico cubano. Cara, como assim? Né? O cara teve um câncer de cabeça e pescoço foda. Foi ser atendido num hospital que é um dos hospitais mais bem aparelhados do mundo aqui na cidade de São Paulo, por médicos brasileiros. Aí ele fala uma dessa? Sabe, é, pra mim essas coisas são difíceis. E eu entendo você, Pedro. Eu entendo você muito bem. Mas faz parte do game, tá? O que eu acho é o seguinte, né? Aí é a questão de índole, né? Aí é uma questão de índole, assim. Uma coisa muito diferente, né, entre as pessoas é quem torce pro ruim e quem torce pro bom, né? Olha só, o pessoal que fica chateado, né? Ebani ADV, quanto chororô. Jaque Martins, que cuida de uma samambaia e faz coque samurai, falando merda. É esse tipo de intolerância que mostra que a pessoa não tem maturidade, ela não tem bom senso. Que pena, Jaque, que pena pra você. E a gente falando aqui de aceitar o contraditório, você tá vendo? De tolerância, né? Mas é óbvio que o óbvio sempre vai ofender. Sinto muito, as coisas são o que elas são. Simples assim. Então, Pedrão, o que difere as pessoas? O que difere as pessoas é como elas agem frente ao problema. Você é o cara que faz alguma coisa, você é o cara que fica torcendo pro pior. Eu faço alguma coisa, né?
Então, não tem nada diferente que eu já não tenha vivido antes, né? Eu acho que o Brasil teve um crescimento importante nesses 4 anos, principalmente econômico. Isso é inegável, é só olhar número. O pessoal que fica falando, ah, mas por que na pandemia? Cara, o governo federal comprou as vacinas. Não se esqueçam disso, né? Ah, queimada. No governo Lula e Dilma, queimada foi muito maior. Não se esqueçam disso. Ah, mas teve roubo. Pera lá. Mas as estatais que davam prejuízo deram lucro. Isso é número, isso daí tá para você olhar. Então, se você for discutir comigo, vamos falar a verdade. Se você não conhece a verdade, então o errado é você. Você tá iludido, né? Senzinho, então o leite da sua cidade tá quase dezão? Cara, precisa ver com o dono da padaria, né, parceiro? Você tem que ver que o mundo inteiro tá em recessão. Mas, tudo bem. Quando a gente quer achar um culpado, né, qualquer argumento serve. E aí você vai ficar inventando argumento. E aquela coisa da pessoa que tá com um problema e que aí ela quer sempre culpar o outro. Sempre culpar o outro. Ah, porque você. É a conversa do marido traído, né? O que que acontece? Aliás, o marido trai a mulher, aí a mulher fala: pô, por que que você foi fazer isso? Aí o cara, o que que ele fala? Ele fala que a culpa é da mulher. Por que você não fez isso? Por que você não fez aquilo? Cara, a mulher tava em casa, o cara foi lá galinhar, a culpa é dela? Aonde que isso daí faz sentido para alguém? Para mim não faz. E quando eu vejo essa necessidade de criar uma história, meu, é simples, é só observar que todo esse processo, Pedro, de eleição, ele é um processo emocional. Olha como as pessoas estão se manifestando. Emocionalmente, não tem nada de racional. E no final das coisas, né? A gente vê que dos dois lados tem gente falando mentira, cara. E é isso que é o mais chato, né? Isso é o mais chato. E eu me decepcionei com muita gente que eu gostava, porque as pessoas elas começaram a mentir, mentir, mentir descaradamente. E é isso que as pessoas não entendem, né? Eu não ficava chateado porque falava mal de uma pessoa. Eu ficava chateado que as pessoas mentiam. E mentir, cara, para mim é a mesma coisa que roubar, é a mesma coisa que matar, é a mesma coisa que. Porque mentir, a mentira é a raiz do mal, cara. Sabe? Pode ver que lugar onde existe mentira, nada frutífero, ele pode nascer. E realmente, Pedro, quando a gente gasta um tempo discutindo isso, você vê que as pessoas elas não têm nenhum tipo de argumento racional. É só emocional, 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 emocional. É só. Aí vem aqueles. Como é que fala? Aqueles clichês. Ah, o fulano ajudou o outro a se eleger. Cara, não se deixa ser tratado como idiota, cara, né? Que não, que nem ontem. O menino falou: é, você tá chorando? Eu falei: cara, olha pra minha vida. Você acha que eu vou chorar? Eu vou continuar trabalhando. O que eu sei que vai acontecer? Eu vou trabalhar o triplo e vou ganhar metade. Porque o dinheiro vai desvalorizar e porque eu vou pagar mais imposto. Mas, né? Léo Eric, o orçamento secreto é do Congresso, filho. Marcela, não interessa se mentiu, se não mentiu. Interessa se você está mentindo. Interessa se você está agindo de uma forma ruim. É que assim, quem age nunca nota, né? As pessoas elas são muito boas para ver o que é o defeito dos outros, mas os próprios defeitos ninguém olha, ninguém tem coragem, dói. Ai, ai, olha. A gente não precisava falar disso aqui. Aqui não é lugar de falar disso. Mas eu acho que se vocês escolhem esse fórum para desabafar, cara, desabafa então.
Mas presta atenção nisso. Olha todos os comentários que vocês estão vendo aí. Fala se tem alguma coisa racional. Não tem nada racional. Fala se tem alguma pessoa que não está ofendendo alguma coisa. Acabou, meu. Ofendeu, já é emocional. Você já tinha que, né, fazer outra coisa. Então, é simples assim. Eu tenho uma opção muito clara. Eu gosto de viver no racional. Eu guardo o meu emocional para as coisas que são caras para mim e para as coisas que são íntimas minhas. Você acha que eu vou ficar exibindo o meu emocional para vocês aqui? Não faz sentido. Para quê? Ou eu vou magoar vocês, ou eu vou fazer vocês pensarem as coisas que vão fazer vocês ficarem magoados. E eu não quero isso. A gente está começando o dia. Começando o dia, a gente tem que começar bem. E se é pra gente terminar a live assim, então a única coisa que eu falo pra vocês é: observe o que são as reações emocionais de cada um. Essa é a coisa mais importante. Se você tá muito à flor da pele, calma, baixa um pouquinho, tá? De fato, assim, não existe uma solução mágica para os problemas que são problemas populacionais. Depende da população. Então, se você for uma boa pessoa, tudo vai estar bem. Se você for uma pessoa que está em dúvida entre as suas ações, só de você estar em dúvida já está ótimo, porque dúvida pressupõe sensatez. E é sensato você ter dúvida. Tenha medo de uma pessoa que não tem dúvida de nada. Agora, se você está preocupado em quem você vai agredir, em quem você vai fazer a desforra, eu sinto muito. Você vai viver com esse amargo dentro de você. E isso vai fazer muito mais mal para você do que para a pessoa, porque é simples, a gente fecha a porta, puf, acabou. E isso vai te doer, tá? Vamos seguir a vida, que é melhor que a gente faz? A gente tem 51 dias para a gente secar aí. Dia 22 de dezembro a gente elegeu como data limite. Não dá para passar do dia 22 de dezembro, tá? Por quê? Porque dia 24 é o Natal, tem a ceia, e aí já não dá para secar mais nada, tá? E por quê? Você vai viajar ou você vai pegar uma prainha que seja no final do ano, e você tem que estar com o físico bacaninha, é ou não é? 51 dias, ontem era 52, já perdeu ontem, então bora 51. Amanhã eu viajo, provavelmente não tem live, porque meu voo sai de São Paulo 5:30 da manhã, tá? Se tiver internet no avião, eu tento conectar. Se não tiver, a gente se fala na terça-feira. Por quê? Terça-feira, live com Phil Heath, exatamente, né? Grande campeão do Mr. Olympia. E que eu acho que tem muita coisa para acrescentar aqui pra gente em relação à experiência, em relação à história. Eu vou pedir para ele contar umas histórias para vocês. E uma pessoa que eu admiro pelos feitos, né? E por algumas coisas que a gente já passou. Então, afiem o inglês de vocês. Eu vou fazer o possível para traduzir algumas coisas para vocês, tá? Mas, no geral, se você puder estar com seu inglês afiadinho, vai bem, tá bom? Beijo pra vocês, fiquem bem, titio ama vocês, independente da escolha de vocês, eu tô aqui pra ajudar vocês naquilo que eu posso, não naquilo que eu não posso. Não posso ajudar vocês em relação à política, sinto muito, mas eu consigo ajudar vocês a secar até 22 de dezembro, beleza? Então a gente se vê. Até... amanhã eu dou notícia. Tchau pra vocês.